Tertúlia. Boa tarde a todos. Hoje é dia 20 de fevereiro de 2019. De número 2.900. Ele tem 5 páginas, 49 dias e 5 máximos. Título. Tom, está ligado aqui. Obrigada aqui. Então, boa tarde. Não pode. Oi. Agora tá. Oi. Vamos lá. Boa tarde a todos novamente. Hoje é dia 20 de fevereiro de 2014, é uma quinta-feira. O verbete de número 2.939, ele tem 5 páginas, 49 logias e 5 máximos. O título é Autoqualificação pré-TENEPS e foi elaborado na, segundo a especialidade, ressexologia. Quem redigiu o verbete é a veteraníssima Kátia Aracaki. A Kátia Porto Aracaki, ela é psicóloga, especialista em psicoterapia breve integrada. É mestre em gerontologia brasileira, natural do Rio de Janeiro, capital, voluntária da Conscienciologia desde 1995, docente em Conscienciologia desde 1996, autora do livro Viagens Internacionais, O Nomadismo da Conscienciologia, que foi publicado em 2005, tenepsista desde fevereiro de 2008 e EPICOM desde novembro de 2011. A qualificação pré-TENEPS é o programa personalizado de depuração consciencial desenvolvido pela Consintenepsável antes do início da prática da TENEPS, objetivando o aumento da autocoerência com vistas a qualificar o holopensene pessoal, possibilitar melhor interação com o amparador de função e maior eficácia na interassistência. Na pensenologia, nós destacamos o holopensene pessoal da reciclagem existencial, possibilitando a ressim. Os prioropensenes, a prioropensenidade. Na fatologia, as autoavaliações e heteroavaliações, a autoexposição testando os autolimites, as situações programadas evocadoras de consciências assediadoras do passado, o estudo de padrões nosográficos, a limpeza da sujeira visível, a TENEPS enquanto doação interassistencial e não somente autobenefícios. Na parafatologia, o investimento na formação do holopensene pessoal pró-TENEPS, os treinamentos bioenergéticos intensivos, o bloqueio zero, a manutenção da energia disponível à interassistência, o cultivo do contato com o amparador de função. Na argumentologia, nós destacamos os parágrafos. Otimizações, na qual a verbetógrafa coloca 23 tipos de sugestões de otimizações ao candidato ou às candidatas, né? A prática da TENEPS, incluindo técnicas, atividades conscienciológicas, leituras, dentre outras dicas. Vale a pena ler essa enumeração aí. E outro parágrafo, que é o parágrafo do procedimentos, na qual ela coloca 7 passos para aplicação da autoqualificação pré-TENEPS, listados na ordem de realização do experimento. Na remissologia, nós destacamos auto-organização consciencial, consciência inepsável, predisponência à reciclagem, reciclofilia e teaticologia. A frase enfática. A autoqualificação pré-TENEPS demonstra consideração e valorização do amparador de função e da interassistência a ser realizada na TENEPS por parte da consciência inepsável lúcida. Questionologia. Você sabe aproveitar os recursos conscienciológicos visando melhor preparar-se para o compromisso diário da TENEPS com o amparador de função? Com qual intensidade e qualidade?
Na bibliografia específica, a Kátia colocou duas fontes de referência. Agora vamos ler a mega-análise elaborada pelo João Paulo. Condicionamento, aprimoramento, planejamento, treinamento, ajustamento, burilamento, otimização, avaliação, potencialização, auto-organização, auto-reeducação, auto-preparo, compromisso, disciplinofilia, profilaxia, ressexologia, tenepsologia, prospectivologia, autocoerenciologia e interassistenciologia. Kátia, como de costume, o que motivou você a fazer esse tema de verbete? Você pode ampliar para a gente? Rosa, antes de começar a TENEPS, eu tive inspiração, né, de fazer esse programa personalizado e foi bastante benéfico para mim. Na época eu fiz, porque quando eu decidi fazer TENEPS, começaram as reuniões na Basicom e sobre as mudanças que nós pretendíamos fazer. Então, nós não sabíamos se íamos continuar morando lá, se íamos transformar a Basicom numa parte administrativa, se ia virar parte residencial. Aí eu pensei, eu não vou começar a TENEPS em meio a esse contexto daqui. E aí surgiu a ideia de fazer, né, essa qualificação. Na época, não fiz com todos esses itens, porque não tinha tudo isso, mas eu fiz com alguns itens e achei bastante válido e gostaria de repassar as consciências tenepsáveis. Só para clarear aí para as pessoas que não viveram na época da Basicom, você podia falar mais ou menos o que era a Basicom? Basicom era uma residência coletiva que existia aqui no campus do CAEC. Então, moravam muitas pessoas, né, um estilo república. E conforme a Cognópolis foi crescendo, foi sendo instalada, verificou-se a necessidade de mudar, né, que era uma condição assim, um pouco precária, né, de moradia, porque eram dois quartos, né, para cada dupla, cada casal, então ficava muito apertado. E aí, com o surgimento dos condomínios conscienciológicos, de outras possibilidades de moradia, então pensou-se em mudar, né, essa construção, que também era, digamos assim, era um bagulho energético em termos de edificação, devido a toda a questão arquitetônica e o que a Basicom remetia em termos, né, de passado. Hoje está tudo reurbanizado. Então, agora vamos passar para as perguntas dos tertulianos. Na Fatologia, página 14, primeira e segunda linha, como realizar com eficiência a autoexposição, testando os autolimites? A pessoa tem duas formas de fazer isso. Ela pode fazer individualmente ou ela pode se submeter, né, a heteroavaliações. A consciência cobaia, consciência terapia, as provas, né, a prova da imagística, a prova da conscienciologia, as maratonas que existem. Então, assim, existem recursos que ajudam a pessoa a fazer essa testagem. Agora, outro ponto é ela pegar os calos, os trafares, as dificuldades pessoais e no dia a dia ela buscar enfrentar essas situações. E ver o que vai acontecer. Isso, eu vou pedir licença a você e vou incluir nesse rol que você falou a defesa do verbete. Né? Sim, e a gente, com certeza. Não é? E aí a gente convida, aproveita a oportunidade e convida, que a gente vai começar agora um programa verbetografia no dia 27. Então, para as pessoas que estão distantes de Foz do Iguaçu, é uma oportunidade de aproximação um pouco maior com conosco aqui, né? Que faz o trabalho de esse trabalho da enciclopédia, e é um programa que, no final de 3 meses, a pessoa tem completa condição de já estar com o seu verbete pronto. Né? Então, todos temos condições de fazer. Então, assim, os interessados entrarem em contato com a recepção do CAEC pelo telefone 52
Vou repetir. 3525-2652. Ou então pelo e-mail caec@caec.org. Bem? É uma outra condição também que ajuda nisso, é a questão da docência itinerante, né? Então, na fatologia, segunda e terceira linha, poderiam nos dar exemplo de situações programadas evocadoras de consciências do passado? Nesse caso, a pessoa ela tem que ver qual é o que, que faz essa evocação no contexto dela, né? O que, que para ela ali é um ponto de alto assédio, de éter assédio, que é assuntos, que quando ela mexe naqueles assuntos, a poeira levanta. Né, e aquilo ali dá uma revoada de consciência para cima dela. Então sempre tem aquele assunto que a pessoa coloca embaixo do tapete, deixa de lado, não quer abordar, empurra com a barriga, porque sabe que ali é um vespeiro, né? E é justamente isso que é interessante fazer antes de começar a TENEPS, já para começar com tudo mais organizado. A consciência-terapia pode ajudar muito nesse sentido. Porque como a consciência-terapia ela pega a parte extrafísica do evolucente, lá também acabam sendo feitas, digamos assim, provocações, né? Se o evolucente permitisse, abrisse, predispuser, o próprio holopensene, né, do setting consciência-terápico contribui nesse sentido, e a pessoa vai poder fazer esse autoenfrentamento. Até certo ponto eles dão um certo apoio, eles ajudam ao desassédio também, sim, né? Você não fica nessa tarefa sozinho. Lógico, e aí tem todo o suporte, né, dos especialistas. E a pessoa descobre mais rápido, né, quem que é esse grupo, qual que é esse padrão. Na parafatologia, página 14, segunda linha, como funciona esse bloqueio zero? Bloqueio zero é um verbete, né, sobre a pessoa não possuir mais nenhum tipo de bloqueio de energias no holo chakra, ou seja, bloqueio cortical, que são os bloqueios, né, na cabeça. Então isso daí é uma necessidade para a pessoa conseguir um melhor desempenho na TENEPS. Na parafatologia, página 14, terceira linha. Como podemos melhorar nossa manutenção da energia disponível à interassistência? O primeiro passo é a auto-organização. Então, a pessoa cuidar da saúde física. Quanto mais condicionamento físico, preparo físico, isso vai ter um reflexo direto nas energias. O outro ponto também é lidar com os emocionalismos. Então, se a pessoa é muito emocional, isso faz ela perder muita energia, ficar com as energias desequilibradas. E isso, na hora de praticar a interassistência, não é o ideal. Então, no caso, seria necessário fazer uma avaliação, uma autoanálise, para a pessoa verificar quais são os pontos fracos dela em termos da manutenção de uma energia otimizada para assistência. Na mitologia, página 15, quais são as dicas da verbetógrafa para o combate do mito do improviso, o NHS, na hora sai? Seria a questão do preparo, né, do planejamento. Isso tem muita relação com a nossa cultura. A cultura brasileira é uma cultura que ela não privilegia o treino, o preparo, o planejamento. É muito de deixar as coisas para a última hora, né? E aí aquilo acaba saindo de qualquer maneira. Então, na fatologia, página 14, penúltima linha, favor exemplificar o item a TENEPS enquanto doação interassistencial e não somente autobenefício. A pessoa só deve começar a TENEPS quando ela, de fato, tiver a intenção de fazer assistência. Porque, muitas vezes, a pessoa começa a TENEPS para se beneficiar. Ela está passando por um momento difícil, ela está numa fase mais autoassediada, e ela começa a praticar a TENEPS como uma solução para os problemas egóicos, e não para prestar uma assistência. Evitar de fazer isso, né? Mas, inevitavelmente, os 6 meses é para atender a consciência. Você pode falar mais desses primeiros 6 meses? Os primeiros 6 meses são aqueles meses de adaptação,
né, que normalmente ocorre uma série de ajustes com o tenepsista, dependendo da necessidade específica dele. Mas é uma fase que, se a pessoa não tivesse preparado, acabam ocorrendo acidentes de percursos e a pessoa pode se desorganizar e não ser tão bem sucedida nesse início da TENEPS. Então, essa autoqualificação, ela visa justamente isso. É, a pessoa se preparar ao máximo, né, sem perfeccionismo, mas para ela adentrar esses primeiros 6 meses, assim, um voo cruzeiro. Né? Quando você fala sem perfeccionismo, é para não esperar ficar totalmente desassediada para começar a TENEPS, né? Porque exatamente. Senão ninguém começa. É, se a pessoa esperar eliminar todos os trafares para começar a TENEPS, não vai começar. Não dá, só se ele não que faz TENEPS, né? Tá bom. Na parafatologia, página 14, segunda linha, expor sobre os treinamentos bioenergéticos intensivos. Como intensificar os treinamentos bioenergéticos? Olha, a pessoa ela pode começar a frequentar dinâmicas parapsíquicas, os cursos de campo, o acoplamentário, os laboratórios conscienciológicos em geral, ou no dia a dia, se ela for uma pessoa mais disciplinada, aumentar a frequência da instalação do estado vibracional, da mobilização básica das energias, somente evitando de não realizar essas manobras no mesmo horário para evitar, né, de ter qualquer tipo de perturbação por parte das consciências mais doentias. Então, enquanto a pessoa não é tenepsista, não deve realizar essas manobras energéticas sempre no mesmo horário. E tem uma série de cursos, né, nessa parte de energossomatologia, como 40 manobras, e outros cursos também que podem ajudar a pessoa a dinamizar, né, as energias. É, na fatologia, página 14, quarta linha, aprofundar sobre o desenvolvimento de profilaxia e estratégias emergenciais para momentos de dificuldades. É justamente, quando a pessoa começar a se autotestar e se expuser mais a questões que possam assediá-la, auto-assediá-la, né, isso daí já vai ajudá-la a fazer um mapeamento dessas zonas de alto assédio e, consequentemente, ela pode estudar como fazer a profilaxia, prevenção ou minimizar quando isso acontecer. Então, a mesma coisa, vamos supor, a pessoa ela tem dificuldade de falar em público, aí ela sabe que quando se expõe, ela vai tremer, vai esquecer, né, e vai ter uma série de sinais e sintomas. O que, que ela pode fazer para minimizar isso? Tá certo? Estou dando um exemplo assim, simples, grosseiro, mas pensa a mesma coisa relacionada à TENEPS. A pessoa vai ter que praticar a TENEPS diariamente, no mesmo horário. Então, ela vai ter que estar sempre bem disposta, vai ter que estar organizada para ser pontual, cumprir aquele horário. E aí, conhecendo um pouco o perfil dela, o modo de funcionamento, o que, que ela precisa fazer para ela não se desorganizar. Tem uma pergunta que você já respondeu, mas se você tiver um outro viés que queira falar, que é sobre o bloqueio zero. O que vem a ser o bloqueio zero? Então, por exemplo, né, vou fazer uma analogia. Se a pessoa estiver muito intoxicada do ponto de vista físico, do corpo físico, a cabeça dela não funciona bem. O raciocínio vai ser falho, a memória, a concentração vão estar diminuídas. Agora, pensa isso do ponto de vista energético. Se a pessoa estiver com algum nível de intoxicação energética, ela também não vai ter uma facilidade para trabalhar com as energias, para acoplar com o amparador, tá certo? Então, bloqueio zero é a ausência de bloqueios energéticos, tá? Na consciência. E isso tem uma relação direta com a questão da asepsia energética, do trabalho com as energias, do próprio condicionamento físico, da saúde física, da pensenidade, os emocionalismos. Porque se a pessoa ela tem um bloqueio e ela não se desfaz daquele bloqueio, a tendência é aquilo aumentar. Não limpa sozinho. É a mesma coisa de uma pessoa que não toma banho. Então, a pessoa fica 1, 2, 3 dias, 1 semana, 1 mês sem tomar banho, depois disso ela vai estar doente, ela vai estar com problemas na pele, uma série
de manifestações. O mesmo acontece do ponto de vista energético. Então, por isso que é necessário a pessoa estar sempre cuidando das energias e procurando esse autodesbloqueio, ou seja, o bloqueio zero. Em Neosinapsologia, página 15, comentar o tempo e o treino necessários à criação de neossinapses. É, todo aprendizado, ele demanda um tempo para a pessoa formar as sinapses, para ela conseguir compreender aquela realidade melhor. Então, isso não seria diferente na questão da prática da TENEPS. E através desse programa de depuração consciencial, isso já vai criando, né, uma predisposição do futuro tenepsista em se aproximar, em compreender melhor como é que é esse funcionamento da TENEPS. Agora, Kátia, eu não sei se eu não li direito, mas eu não vi assim, tempo determinado genericamente. Cada um tem o seu tempo? Como é que é isso? Como é que é o tempo da qualificação pré-TENEPS? É, olha, Rosa, aqui na página 16, né, na argumentologia, tem duração. Então, eu coloquei a duração mínima de 6 meses, isso daí é o prazo assim, que alguns pesquisadores colocam para a pessoa fazer uma mudança de hábito, geralmente são 6 meses, até a renovação celular, né, 180 dias, e um período máximo de 2 anos. Né? 2 anos foi o tempo que eu levei fazendo essa técnica em função das obras lá, da questão da Basicom. Então, eu acho que de 6 meses a 2 anos dá para a pessoa fazer uma boa reciclagem. Tá? Agora, lógico, tem pessoas que podem até fazer mais rápido, tudo mais, mas eu acho difícil menos de 6 meses. Né? Em Paradoxologia, página 15, expandir, se possível, exemplificar o aparente paradoxo dos serenões levarem séculos preparando vida intrafísica de décadas. A questão é que muita gente acha que se a pessoa é muito competente, ela não precisa se preparar. E pelo contrário, acho que quanto mais competente é a consciência, mais ela vai ser cuidadosa, detalhista, e ela vai querer tudo bem planejado, bem programado. Isso a gente vê aqui, convivendo com o professor Valdo, né? O nível de organização que ele tem, o nível assim, de planejamento que ele faz. Então, aparentemente, é uma contradição. Por que uma consciência tão evoluída, ela precisa se preparar tanto para uma vida intrafísica e muitas vezes assim de poucas décadas, né? 30 anos de vida humana, tá certo? E, no entanto, tem serenões aí, que já se sabe, que eles levaram quase que 1 milênio preparando uma vida de 3 décadas. Né? E que veio ainda, e que ainda não é o reurbanizado. É. E ainda veio esquizofrênico. É, e ainda veio esquizofrênico, mas numa condição de síndrome não egocêntrica. É, né? Muito interessante. Ele veio uma síndrome, mas no caso dele... Não egocêntrica. Era não egocêntrica. Então, se possível, favor comentar sobre o seguinte. No caso das energias, a configuração do ectoplasma muda dependendo do tipo de holopensene? Olha, a configuração do ectoplasma, que eu saiba, muda conforme o tenepsista, né, a consim, e também o desempenho que essa consim vai adquirindo ao longo do tempo com as energias. Né? Então, tem consins que ficam muito avançadas nessa questão, que elas conseguem fornecer aquele ectoplasma mais nobre, que é o neuroectoplasma, né, referente às células cerebrais, neuroniais, mas isso tem que ter um gabarito muito grande. Né? Em geral, quando se começa, se a pessoa não tem muita experiência de outras vidas nesse sentido, vai ser um ectoplasma mais muscular, miológico. Mitocôndrias, né? É, das mitocôndrias, né? Agora, a relação dele de ectoplasmia com holopensene tem aquela condição, né, Kátia? Se a pessoa é ectoplasma e tem uma pensenidade ruim, ele pode até matar o outro. Ah,
Ah, é. Entendeu? A relação que eu vejo é essa, mas ele perguntou a configuração do ectoplasma. E, não, e outro ponto também em relação ao holopensênio do entorno, né, Rosa? Então, se tem hidroenergia, se tem fitoenergia, se tem geoenergia, e a pessoa ela sabe mexer com essa questão da ectoplasmia. Também pode melhorar, isso né? Isso pode ajudar, contribuir. Pode. Agora, se você quiser mais informações sobre a questão do pesquisas né, da ectoplasmia, entre em contato com a Ectolab, que é a instituição conscienciocêntrica especializada nessa área. E faz pesquisa séria. Exatamente, nessa área, né? É. Professor Hernande Leite. Olá, eu gostaria de saber sobre orixás e espíritos da Umbanda, que muitas outras igrejas dizem que são espíritos ruins. Obrigado, só diz isso. É, na conscienciologia, né, o que nós abordamos nesse sentido é que as religiões e seitas, elas trabalham com os guias cegos, né? Guia cego é aquela consciência que ajuda por um lado e prejudica por outro, tá certo? Na conscienciologia, nós trabalhamos, né, na TENEPS, por exemplo, com os amparadores, que são consciências mais técnicas, especializadas numa determinada tipo de qualificação. Então, é bastante diferente, eu acho que você poderia buscar mais informações nos 700 experimentos da conscienciologia, e para você entender um pouco mais essa diferença de uma abordagem da TACOM e abordagem da TARES. E, consequentemente, os espíritos, as consciências extrafísicas, as equipes que atuam num tipo de abordagem e na outra. Com discernimento e sem o discernimento cosmovisiológico, né? Uhum. Atendendo a pedidos, né? Isso, às vezes, atende um pedido que a pessoa faz, mas aquele pedido, ao invés de ser benefício para aquela pessoa, pode não ser um benefício a longo prazo, ou mesmo imediato para a pessoa. É nesse sentido que a gente está chamando de guia cego. Sim. Né? Aquela pessoa que gosta muito da pessoa pela qual ela está protegendo, mas não tem aquele discernimento o que vai ser melhor para ela de fato ou não. Né? Porque nem tudo que a gente quer é o melhor para a gente. É. Né? E o amparador, ele já é um pouco o oposto disso. O amparador, né? É o oposto. É, o amparador, ele já tem um nível cosmoético, uma visão de conjunto maior, e ele não se envolve com determinados tipos de contextos. Então, eu endosso o que você falou, o ideal é ler mais um pouco, né, sobre a diferença entre a TARES e a TACOM, né, entre o esclarecimento e o favorecer, uhum, favoritismo a outra pessoa. Na Fatologia, página 14, primeira linha, peço gentileza enumerar as autoavaliações e heteravaliações para nossa autoqualificação pré-TENEPS no que diz respeito às viagens. Comentário. De fato, já li o manual de TENEPS. Depois de certa reflexão, considero que seria uma consciência TENEPSável. Obtive algumas opiniões divergentes sobre a questões das viagens. Sendo brasileira e vivendo há mais de 20 anos no exterior, em particular em Madrid, vivendo mais de 20 anos no exterior, em diferentes países, voltamos ao Brasil sempre que possível. Pergunto se a TENEP só será realmente possível para a pessoa, no meu caso, quando não viajarmos mais. Por favor, poderia desenvolver as possibilidades? Como funciona a TENEPS dos itinerantes? Na página 16 tem um item, né? O item, página 16, item 16, na argumentologia em otimizações. Planejamento anual sem viagens. Se a pessoa vai começar a TENEPS, se ela viaja muito, o ideal é ela guardar uma fase da vida em que ela esteja mais tranquila, né? Mais fixada, porque isso vai ajudar mais na formação do holopensênio. Isso não quer dizer que se a pessoa começa a praticar TENEPS, ela nunca mais pode viajar, não é isso, né? Mas se a pessoa viaja muito, ela tem algum trabalho que tem essa necessidade, o ideal é ela guardar, né,
uma mudança de vida, quando ela estiver numa outra fase mais tranquila. Agora, em relação às viagens, assim, a pessoa que vai viajar para itinerar é um pouco diferente, porque a pessoa ela já está trabalhando com a questão da TARES, do esclarecimento, então ela já está dentro desse bolsão assistencial, né, dessa tarefa assistencial. Agora, se a pessoa ela tem uma atividade profissional que precisa viajar muito, se ela viaja muito por questões de lazer, aí realmente não é o ideal começar a TENEPS, porque, principalmente para quem está iniciando, é difícil cada dia você fazer TENEPS num local diferente, numa base física diferente, num alopensene diferente, com fusos horários diferentes, tá certo? Agora, a decisão final do início da TENEPS cabe à consciência tenepsável, né? Então, realmente você tem que ouvir as opiniões, tudo, mas você é que tem que analisar a situação. Alguma pergunta? Normalmente não se discute, não se observa nada com relação à etimologia. Mas, en passant, aqui me apareceu a palavra vocábulo. Eu tenho a impressão que na quinta linha aí está deslocado esse termo. Sim, a gente já corrigiu. Ah, isso daí. Ah, tá. A gente já corrigiu. Uma materialização aí, não esperava. Apareceu. Mas então eu queria que tu falasse sobre a maniologia. A gente também tem uma correção, Kátia, que eu acho que é bom até para as pessoas que estão interessadas em fazer verbete saberem, né? Por exemplo, na época que você redigiu o verbete, você colocou dois megapensenes trivocabulares. E a gente sabe que tem uma regra do confort da enciclopédia que não se pode repetir megapensenes. Então, agora, você levou um tempo, né, para publicar esse verbete. Então, agora já tem esses dois megapensenes. Então, a gente teve que eliminar a megapensenologia, tá certo? Então, só para vocês entenderem como é que funciona. Ah, sim. Por isso que então, é bom, uma vez começado um verbete, termine e apresente logo. Porque as coisas mudam, né? Senão se espera muito tempo, o material fica desatualizado, outras coisas já surgiram. Né? A minha pergunta é sobre a maniologia, a superação das manias caprichosas e disfuncionais. Teria algum exemplo dessas manias? Aí, Eucarte, cada um tem que ver o seu caso, entendeu? E aí uma boa parâmetro para verificar isso é a pessoa ver, é uma necessidade, de fato, é um capricho, né? Isso é algo assim que eu, de fato, preciso ou é algo que eu quero porque eu quero e às vezes nem sei explicar direito o porquê. A gente justifica tanto que a gente quer como necessidade, né? Que fica até difícil esse limite, né? E também a questão disfuncional, não é verdade? Isso a gente começa pela saúde física. Se a gente for ver, muita coisa que a gente come, ingere na alimentação é um capricho. A gente não tem necessidade, né, de certos tipos de comidas, alimentos. E aquilo é totalmente disfuncional. E aí depois você paga o preço, consome, a sua TENEPS não funciona direito. Tá? E na questão também 16, na cultura dos preparos, seria antecipação dos fatos? Cultura do preparo, Eucard, é cultura do treino. A pessoa se planejar, ela treinar, ela ensaiar, tá certo? Então, assim, se a gente pensar, né, tem algumas profissões que a pessoa ela treina assim, exaustivamente. Né? Se você pensar até no ramo da arte, assim, um bailarino, ele treina 8, 10, 12 horas por dia, meses, anos, para fazer uma apresentação. Então, a questão é, por que as pessoas começam a TENEPS de uma hora para outra sem nenhum preparo? Então, a gente vê também assim, a pessoa se prepara para a formatura, se prepara para o casamento, se prepara para ter filho, se prepara para uma viagem, mas ela não se prepara para a TENEPS.
Que é para a vida toda. Que é para a vida toda, que envolve questão multidimensional, que ela vai mexer com assistência, que é todo dia, que vai envolver um amparador, que é uma concierge. Então, não é um pouco assim esquisito isso? Porque se falasse assim, não, mas as pessoas em geral não se preparam. Não, as pessoas se preparam, elas têm muitos rituais para muitas coisas na vida. É a ceia de Natal, é o final do ano, não é assim? Falar em preparo, agora com essa Olimpíada de Inverno, né, alguns brasileiros ousaram participar de algumas modalidades. Então mostrou a televisão há pouco tempo o preparo de alguns atletas que não tinha neve aqui. Então eles estavam treinando com carrinho, com rodinhas no estádio mesmo, para depois enfrentar aquele carrinho de neve lá. E a dupla brasileira que se apresentou lá num escorregador, lá, não sei como é que se chama, treinaram bastante. Primeira vez elas caíram, se machucaram. Na segunda vez, então, elas conseguiram chegar ao fim e chegaram no 20º lugar entre 20 concorrentes. Pois é, esse aí é um ótimo exemplo, né? Exemplo. Ó, caíram, se machucaram, preparo, não é verdade? Então, por que que as pessoas não se dedicam um pouco mais ao início da TENEPS? Se a gente escuta, assim, vários tenepsistas contarem como é que começaram a TENEPS, tem muita gente que começa na louca e depois para, né? E aí depois é um retomador de TENEPS. Então, quer dizer, isso daí mostra o quê? A pessoa não está valorizando, ela acha uma coisa banal. Ou tem gente que quer experimentar a TENEPS para ver se gosta e depois ver se vai fazer. Eu já vi história de pessoa que fazia TENEPS 3 vezes por semana. Mas, assim, se ela tivesse algum compromisso, ela não fazia. Então, tem muita coisa, assim, que não é a técnica da TENEPS. É pseudo-TENEPS. E a pessoa acha que é TENEPS. A Pilar está lembrando aqui a questão de tirar férias. Tem gente que tira férias e para de fazer TENEPS. Tá certo? A pessoa vai viajar, vai conhecer vários locais e ela para de fazer a TENEPS. A TENEPS é uma prática ininterrupta. Então é por isso que para a pessoa começar, tem que começar direito. E depois tem que manter bem, não é verdade? Porque se a gente for ver aqui, ó, esses itens ajudam quem vai começar, mas ajudam também quem já faz a TENEPS. Como é que a pessoa qualifica a TENEPS? Agora, se a pessoa já começou de qualquer jeito, em geral ela também vai manter de qualquer jeito. Então, uma pergunta, uma pessoa que faz TENEPS, por exemplo, viaja 3, 4 dias em determinadas épocas, ela suspende nesses 3, 4 dias ou pode fazer, por exemplo, num hotel, num local onde ficar hospedado? Aí depende, tem que ver para onde ela vai, as condições locais, as condições holossomáticas dela. Isso o TENEPSista ele tem que decidir, mas ele não pode criar uma regra fixa. Toda vez que eu viajo, eu paro de fazer TENEPS. Isso está errado, está certo? E aí, conforme o TENEPSista ele vai se entrosando com o amparador, ele também vai começando, né, a, digamos assim, a ter algum nível de interlocução, de inspiração, para ver, faz a TENEPS, não faz? Outro ponto, a pessoa vai viajar, ela cuida se vai ter um local apropriado para ela fazer TENEPS? Tem gente que viaja, a pessoa tem condições financeiras, e ela sempre fica na casa dos outros, fica na sala, fica no quarto com criança. Então, quer dizer, não é a condição ideal. E a pessoa vai para um hotel, ela vê um hotel propício, com condições para ela realizar a TENEPS? Vamos supor, se ela é casada, né? É duplada lá, tem uma dupla evolutiva. Se ela pode, ela prioriza ficar num quarto que tenha dois ambientes, que aí na hora de fazer a TENEPS não vai incomodar o parceiro, a parceira, vai gastar mais dinheiro, vai, mas vai ser uma condição mais confortável para o TENEPSista, para o amparador, para a assistência. Então é isso que o item número 1, ó, amparador na agenda pessoal. Diz respeito a isso. A partir do momento que a pessoa decide começar a TENEPS, é ela mais alguém, tá certo? Se a pessoa decide formar a família, ter filho, ela não vai estar sempre pensando na criança, no filho? Por que que então, quando começa a TENEPS, ela não sempre pensa, não sempre inclui o amparador na programação?
Agora... E algumas atividades ela tem que deixar de lado. Ah, andar de mototáxi para ir no Paraguai, esporte radical. Então, são atividades totalmente incompatíveis. Ou mesmo assim, a pessoa ela não chega a ser risco maníaca, mas ela tem alguns tipos de comportamento que dão muito trabalho para os amparadores. Ela se arrisca um pouco na vida moderna. Então, ela tem que ter um pouco mais de consideração, pensar que agora ela tem que mudar. Está certo? Agora, se for, acho, um dia, dois, que a pessoa viaja, por exemplo, uma noite inteira, aí eu acho que pode, né, um dia, dois, dar uma... Você quer fazer um negocinho, o card? Infinito, o card, é. Não adianta fazer negocinho. Às vezes vem inspiração. Às vezes vem inspiração para a pessoa fazer num outro horário, tá certo? Outra coisa, dentro das possibilidades, a pessoa tentar não viajar, né, naquele horário da TENEPS. Então, isso daí, olha, princípio da descrença. Não acredite em nada, tenha as suas próprias experiências pessoais. Agora, a TENEPS, ela é uma atividade viva, né? É impressionante, porque se você anda na linha, tudo funciona direito. Você sai um pouco da linha, o negócio cai. Desanda, né? Então, é bem fácil da gente ver se a gente está fazendo, né, o que deve fazer ou não está. Isso daí... Kátia, na página 15, em Crescendologia... Aquele crescendo que você colocou o primeiro, crescendo pequenas realizações, grandes conquistas, essas pequenas realizações você relacionou com a sua listagem? Ou você pensou em outras pequenas realizações? Aqui, Fabiana, é assim, a pessoa começar dando passos de acordo com o tamanho das pernas, né? Porque às vezes a pessoa ela quer começar numa condição muito avançada, tá certo? E não é assim, tem que começar do beabá, né, da tabuada básica, né, das primeiras palavras. Então, não tem como assim dar esse jumping, assim, vou começar no máximo. O que é que você chama de condição muito avançada? Então vamos supor, tem a pessoa que ela acha que ela já vai ter uma OFIEX de cara. Tá certo? Bem claro. Tem a pessoa que chega que acha que vai chegar lá na TENEPS e... vai fazer acontecer, vai mudar o mundo. Né? Tem muito auto-engano também, né? Porque eu me lembro que eu antes de vir para a Conscienciologia, eu passei por uma outra seita, né? Uma outra seita não, porque aqui não é seita. Passei pela Umbanda, vamos falar claro. E aí quando eu cheguei, aí eu já tinha saído de lá mais de 2, 3 anos, né? E aí... comecei a fazer TENEPS. E a minha TENEPS era aquela assim, bombástica, sabe? Mexia com a mão, mexia com... Era uma... Eu achava que eu estava fazendo assim, o máximo. Só que nessa época também, eu estava nos 6 primeiros meses, e começaram a acontecer vários problemas assim, sérios comigo, né? De desencontros, enfim. E aí eu comecei a fazer uma consciencioterapia. No final desse tempo, eu consegui perceber, através da ajuda da conscienciologia, através do trabalho intensivo que foi, que esse tempo todo eram os meus guias cegos que não estavam me deixando seguir o caminho da conscienciologia. Entendeu? E aí eu fiquei assim um tempo... Sabe quando você fica no limbo, assim? Você nem sabe, nem quer mais trabalhar na situação que estava anterior, que era dos guias cegos, né? E nem você sabe trabalhar com os amparadores técnicos de função. E aí você fica meio no limbo, você fica sem saber como agir, até que você vai aprumando e você percebe quando recomeça aí já num padrão melhor. Mas assim, para mim era uma coisa assim, eu não fazia distinção, eu não conseguia distinguir quando eu estava lá ainda com guia cego atuando. Depois eu vi o que o professor Valdo falou, que quando a pessoa passa algum tempo em algum local assim, que leva de 2 a 5 anos para você conseguir se tornar independente daquela situação, numa situação até razoável, bem de boa, né? E depende também do tipo de atuação que a pessoa tinha, né?
Se a pessoa era mais usuária, se a pessoa era da direção. Não, eu não era da direção, mas eu trabalhava lá, né? Eu era médium lá, né? Trabalhava. Você passou por uma fase de transição. É, porque aí a pessoa, ela, eu acho que o melhor aferidor é a pessoa ver os efeitos nas reciclagens conscienciais. Porque a tendência da TENEPS é deixar a pessoa mais equilibrada, mais autocentrada, mais autocrítica, mais autoconsciente, com maior nível de desconfiômetro. E isso tende a crescer, porque uma das coisas que costuma acontecer é a pessoa receber toques, né? Toques sutis de comportamentos deslocados, de posturas anticosmoéticas, e por aí vai. Então, aqui, Fabiana, não sei se ficou claro, mas é esse crescendo da pessoa, e devagar e sempre, depois pode até acelerar, mas a pessoa, sabe, ela ir fazendo tudo que tem ali acessível, disponível para ela, como esses 23 aqui, essas 23 otimizações. Uhum, ficou claro, sim. Eu até, corroborando com o que a Rosa falou, o aspecto da reciclagem. Que a pessoa ela faz TENEPS de um jeito. Eu iniciei a TENEPS de um jeito. Durante a TENEPS, a autorreciclagem ela foi acontecendo e o processo de autossustentabilidade foi se estruturando mais. Então, a pessoa vai mudando junto com a própria prática da TENEPS. Né? E é importante também ver as reciclagens que acontecem na vida dela, né? Isso. O que vai acontecendo na vida depois que a pessoa começou a TENEPS? O que aconteceu? Mas, Cátia, eu acho que, assim, eu acho, pensando no meu caso, e olhando o verbete de hoje aqui, eu acho que faltou essa autoqualificação de pré-TENEPS. Assim, é como se eu não tinha a sinapse, eu não tinha a cognição mesmo para achar que uma coisa que eu não estava, eu achava que eu já estava livre de uma situação que, na verdade, eu não estava. Então, isso é falta de cognição, é falta de conhecimento geral, é falta de cosmovisão. Mas isso, se eu tivesse feito uma autoqualificação, uma preparação mais prolongada da TENEPS, talvez não tivesse passado. Portanto, eu cheguei a fazer, eu antes de começar a fazer a TENEPS, eu participava do grupo do GPC TENEPS durante algum tempo, mas não foi o suficiente, entendeu? É, porque acho o importante que também é a pessoa fazer essas otimizações, ou algumas delas que ela acha que possa se beneficiar, mas com a intenção de fazer a TENEPS, que vamos supor, uma pessoa ela pode fazer consciência e terapia, mas o foco dela, a intenção dela não era se qualificar para a TENEPS, entendeu? Então, quando a pessoa começa a canalizar tudo para o objetivo da TENEPS, ela vai formando um holopensene, ela vai criando condições favoráveis para que algumas situações ocorram e ela possa trabalhar com aquilo. Então, assim, vai criando, né, todo uma condição propícia. É muito bom você trazer isso, porque a maioria de nós, eu também fui nessa linha, né? Eu pensei 6 meses antes, que estabeleci a data, mas esse nível de detalhamento e preparação também não fiz. Né? Eu estabeleci a data e no dia, efetivamente, as meninas me ajudaram a arrumar o quarto, preparou tudo, mas foi assim, estabeleceu a data e começou. Não houve esse detalhamento de preparação, isso é bom. Agora, o que me ajudou nisso daqui foi, né, o trabalho que eu fazia com o professor Valdo no Holociclo. Então, eu vi o gap, né? O que é um assistente profissional, né, com identidade extra, e o que é a consim lá de primeiro curso permissivo, tentando fazer algum tipo de assistência. Faz sentido. Então, você vê assim, puxa, o gap é enorme, então tem que fazer alguma coisa. E aí você também começa a ficar assim mais constrangida porque assim, quando você convive com uma pessoa que é super organizada, todo tipo de desorganização sua salta aos olhos, né? Então, olha aqui, ó, tem um fiozinho aí na sua roupa. E aí você nem viu, você nem ligou, aquilo para você não faz a menor diferença. Então você também começa a ver que, olha, tem que ter mais seriedade com as coisas, começando pelas pequenas coisas. Senão, como que vai fazer um trabalho mais sofisticado se a pessoa é negligente com pequenas coisas? Né? Beleza, obrigada, Cátia.
Kátia, no meu caso, essa transição, né, depois que eu comecei, também foi na linha da Fabiana, marquei a data que eu marquei não deu, assim, então teve provavelmente alguma influência extrafísica para não começar naquela data e tive que adiar. E eu comecei e a transição ocorreu assim, quando eu fiz um curso. Eu já tinha feito vários cursos, mas o que faltava para mim era uma interação mais assim, de autoconfiança com a equipe extrafísica, né? Por causa do processo de autorrepressão. Mesmo tendo feito várias reciclagens, ainda não era suficiente. Então, no meu caso, demorou bastante tempo. Não foi só 6 meses, não. Mas o curso que me ajudou bastante, que assim, deslanchou o processo energético, foi o do IPC, PDPA, Prática do Desenvolvimento Parapsíquico Avançado, né? Que é um curso de imersão de 10 dias em Saquarema. Ali, então, era todos os dias, né? Trabalhando com várias modalidades energéticas. Tal. E aí mudou. Realmente foi um investimento assim que valeu a pena. Valeu a pena. É muito importante ouvir assim, né, a experiência de diferentes tenepsistas, e isso daí a pessoa que tiver interesse, anualmente tem um encontro dos tenepsistas, que é realizado aqui em Foz do Iguaçu, né, na Cognópolis, e que inclusive já tem até a chamada de trabalhos para o próximo, do ano que vem. E é muito rico esse encontro, porque cada um fala das suas experiências, suas técnicas, e acho que dá um somatório aí em termos dos estudos da TENEPS. E também é lançado, né, anualmente a revista Consciência, que são os anais desse evento. Então vale a pena, quem tiver interesse, entrar no site da revista Consciência, que tem os artigos para download grátis, né, e pesquisar um pouco a respeito do tema. E um detalhe assim que eu acho assim importante, né, porque demorou bastante tempo, então tinha até colegas falando assim, ah, tem gente fazendo TENEPS com guia cego, não sabe, não sei o quê, mas eu não parei, entende? Então, esse tempo todo ficava assim, dormia muito, mas tinha um padrão energético diferenciado, a única coisa que eu percebia. Não havia nenhuma movimentação assim, mais assim, nítida. Então, fiquei esse tempo todo, mas eu não desisti, não parei. É, isso aí é importante, né, Keiko? Isso é importante. Uma vez a pessoa começar, não importa como começou, se preparou, se não se preparou, sim, né? Aí vai muito da organização de cada um, mas começou, sim, tem que ter persistência. Exatamente. E fica firme lá, não para. É, né? Isso mesmo. É, isso que eu acho que valeu a pena. Kátia, na sua listagem aí da página 16, esse item 18 eu acho chama bastante atenção, porque é uma condição meio comum, né, essa questão da reserva financeira, né, e tem relação com a interação espaço mental livre, inspiração de amparadores, né? Você poderia comentar? É, essa questão financeira é importante porque a maioria das pessoas, se passa por uma dificuldade financeira, a tendência é a pessoa se desestruturar, principalmente se ela tem dependentes que precisam, né, da sustentação financeira dela. Então, isso é importante, a pessoa ela até fazer, digamos assim, uma reserva, uma poupança, para isso não ser uma preocupação, né? Se ela for funcionária, for mandada embora, se tiver um gasto emergencial, ela vai ter ali o dinheiro e aquilo não vai afetar o andamento da TENEPS. Lúcia. Kátia. Oi, Lúcia. Que bom você ter trazido este tema, tanto para um preparo, né, de quem vai praticar a TENEPS, mas para mim não foi o caso, né? Na verdade, eu li, reli algumas vezes o manual da TENEPS e, a partir de uma data, né, que foi desaconselhável eu começar, mas
por, eu considero assim, entre aspas, teimosia, quando chegou a data, eu comecei a praticar e o resultado, tanto para mim quanto para minha mãe, que algum tempo depois dessomou, foi muito bom, né? A assistência a partir da Tenepse foi efetiva para ambas, né? E gostaria aqui agora que você pudesse, na página 15, desenvolver um pouco mais o princípio, a principiologia, que são dois princípios que você coloca aí, porque muitas vezes, quem sabe, alguns tenepsistas já, vamos considerar veteranos, né? A gente se esquece principalmente do segundo princípio. Gostaria que você falasse, você já falou a partir de algumas perguntas aí, mas penso eu que vale a pena trabalhar um pouquinho melhor. E depois eu tenho outra pergunta. É importante aqui lembrar também que, assim, na Conscienciologia, as verpons, elas foram sendo criadas, desenvolvidas, né? E hoje a gente tem uma fartura enorme de técnicas, de métodos, de condições para esse preparo, para esse aperfeiçoamento. Mas eu me lembro, por exemplo, no início da docência, que era chapa quente. Você começava do jeito que você estava, tá certo? Então, isso também, muitos tenepsistas veteranos, eles foram de uma geração em que não havia tantos recursos conscienciológicos, né, para a pessoa fazer esse preparo. E esses tenepsistas pioneiros, eles foram muito importantes no sentido, né, de abrir picada, de ajudar a instalar um holopensene favorecedor para que mais pessoas pudessem praticar tenepse. Então, eu só queria deixar isso registrado aqui, né, porque no início de qualquer tipo de prática, no início de qualquer tipo de empreendimento, nem tudo é certinho, nem tudo segue digamos assim, a condição ideal. Tá? Então, gostaria de falar nisso. E sobre a principiologia, eu acho que o princípio da descrença é justamente, não importa o que as pessoas passaram, passam, orientam, cada um realmente tem que ter as suas próprias vivências, experiências, né, Lucy? Para ir tirar suas conclusões. Isso daqui que eu estou trazendo hoje foi a minha vivência, né? Mas isso não quer dizer que seja uma receita que vá funcionar para todo mundo, que todo mundo deva seguir, tá certo? Podem ter até outras formas da pessoa iniciar essa tenepse. E os fatos orientarem a pesquisa é justamente a pessoa observar, né, o que, que vai acontecendo com ela, na vida dela, no entorno dela, e a partir disso ela ter flexibilidade para adaptar e adaptar-se ao momento evolutivo. Então, por exemplo, eu tinha já tomado a decisão que eu queria começar a TENEPS, eu já preenchi os requisitos do manual da TENEPS, quando começaram a haver essas discussões, negociações acerca das mudanças na base com. E eu pensei, ah, não, diante disso, então é melhor eu aguardar. Já esperei até agora mesmo, o que, que custa esperar um pouco mais? Né? Eu achava que ia ser mais rápido, demorou. Né? Esses 2 anos foi exatamente o tempo que levaram essas reuniões, as decisões, quem ia ficar, quem ia sair, o que, que ia ser feito, aí depois as reformas. Então, não foi assim. Esses 2 anos eu não estipulei. Foram os fatos que, né, levaram a essa condição daí. Por isso que aqui na condição do máximo, eu exemplifiquei com 2 anos. Não sei se respondi o que você queria, Lucy. E outra situação, vamos chamar assim bem, a questão da multidimensionalidade. O tenepsista ou o futuro tenepsista
precisa ter bastante claro que ele nunca está só, né? A multidimensionalidade, seja em que setor, em que área, em que situação ele está amparado, quero chamar bem assim, amparado pela multidimensionalidade. E por isso a questão também do tenepsista ter discernimento para perceber os fatos que vão orientar qualquer situação, né? E a própria pesquisa. Então, ficou bastante claro. Eu gostaria também que você, na página 16, abordasse mais profundamente o número 20, situações cotidianas pertinentes, que pode caber, inclusive, nisso que você acabou de falar. É, o importante, sabe, Lucy, é a pessoa ela não banalizar a TENEPS. Então, às vezes, o que, que acontece? A pessoa começa a ver muita gente que faz TENEPS, a pessoa ela tem muitas coisas que ela gostaria de fazer, de desenvolver, e aí a TENEPS vira mais uma coisa na agenda dela, né? Então, a intenção desse verbete é justamente ajudar nessa condição da pessoa ela não levar a TENEPS como um oba-oba, tá certo? Ela ter mais seriedade e ela priorizar quando ela vai investir na TENEPS. Então, por exemplo, às vezes a pessoa ela quer mudar de cidade, vir para Cognópolis, formar uma dupla evolutiva, escrever livro, defender verbete, virar professor e começar a TENEPS. Então, quer dizer, então, assim, a TENEPS é um itemzinho lá para ela, tá certo? E vocês acham que é possível, sim? É possível, sim. É a condição ideal essa? Né? Não é. Bem, eu estou procurando aqui porque eu tenho esse artigo, né, esse verbete, ele saiu de um artigo. Então, essas situações aqui pertinentes, né? O que, que isso poderia ser? Olha, expor-se a determinadas situações e contextos fora da zona de conforto da Consim, os quais possam provocar reações não previstas, tá certo? Verificar o grau de afetação ou não diante do experimento. Tomar providências para lidar melhor consigo mesmo em âmbitos similares. Fazer análise de todos os aspectos da vida humana e verificar aqueles que precisam receber mais atenção para se alcançar maior nível de organização para a TENEPS. Levantar situações autoconflitivas que precisam ser resolvidas antes do início da TENEPS. Então, vamos supor que a pessoa ela queira fazer TENEPS e ela ainda mora na família. Na família, com os pais, com outras pessoas que não são partidárias da Conscienciologia. Ela, primeiro, ela vai ter que conversar com essas pessoas, verificar se tem condições. Então, isso seria, por exemplo, uma situação cotidiana pertinente. Você não está na sua casa, ou se você está na sua casa, mas você tem a companhia de outras pessoas, você precisa compartilhar isso com quem você mora. Isso é uma providência séria que tem que ser tomada. Então, não pode a pessoa decidir fazer TENEPS e os meus familiares, ou as pessoas com quem eu moro, elas que aceitem, pronto. Tá? Então, essas situações elas vão ser muito assim, personalizadas. Tem que ver. É um processo no grupo kármico? É um processo no trabalho? Então, vamos supor que a pessoa ela tem uma situação lá no trabalho que está muito conflituosa, difícil. E aí, ela vai começar a TENEP sem resolver isso? Como é que vai ficar essa condição? Pode ser uma condição de saúde. Às vezes a pessoa ela tem que fazer um tratamento de saúde, vai ter que passar por uma cirurgia. Ela vai começar a TENEPS sem estar com a saúde em dia? Ou a pessoa que não faz check-up há anos. Nossa, ela tem coragem de encontrar todo dia comparador de função, sendo que ela nem cuida da saúde dela.
Então, são essas questões que cada um tem que levantar e ver o que está mal parado na vida, o que está desorganizado, o que, que a pessoa precisa qualificar para encontrar o amparador, tá certo, gente? Não é qualquer pessoa que você vai encontrar. Você vai encontrar um amparador, um técnico, né? A consciência que vai estar ali para te ajudar. Você vai estar numa posição de assistente. Então, tem que ter uma certa organização. Kátia, é também importante você explicar TENEPS em relação da toxicologia, né? Porque muita gente começa TENEPS, aí toma uma cervejinha no fim de semana e acha que está tudo bem. Então, no meu caso, eu comecei TENEPS e ainda fumava. Uhum. Né? E esse período de adaptação comigo durou 8 meses, ao invés de durar 6. Então, eu comecei a TENEPS, eu fumava, 1 mês depois eu tive que largar, porque eu vi que não dava, não tinha condições. O professor Valdo virou para mim e falou, você tem que fazer uma escolha, você faz a TENEPS ou você continua fumando. As duas coisas não dá. Aí eu optei por continuar a TENEPS. E aí, para mim, esse período de adaptação durou 8 meses. Então, é bom você dar uma esclarecida também com esse... A pessoa, no caso da TENEPS, ela tem que ter assim, uma certa autocrítica e uma honestidade, né? Porque, assim, é aquela história que é falada. Ninguém vai vigiar a TENEPS dela, ninguém vai fiscalizar a TENEPS dela. Então, é de inteira responsabilidade dela o que, que acontece ali e o que, que acontece fora dali, né? Porque tem aquela condição da pessoa achar que ela pode fazer o que ela bem entende ao longo do dia, e quando chegar o horário da TENEPS, ela vai passar por uma super transformação e virar um mega assistente. Né? Então, isso não existe. Nós somos a continuidade do que nós fazemos, do que nós pensenizamos, de como nós agimos. Então, isso não vai mudar só porque chegou o horário da TENEPS e o amparador, se tiver amparador, né, ele vai estar ali presente. Então, é muito importante a questão da autoincorruptibilidade. Eu acho que um dos benefícios grandes da TENEPS é quando o tenepsista ele cria uma interação com o amparador, que praticamente, regularmente, são apontadas as faltas de cosmoética, de ética, que ele tem no dia a dia. Porque... uma irresistibilidade, né? Você ser cosmoética fica irresistível, né? Diante do... Mas aí, por outro lado, né, Rosa, a gente vê o quanto que a gente ainda escorrega na cosmoética. Ai, né? Porque aí, assim, você acha que aquele dia você fez tudo direitinho, aí vem assim, né? Vem aquela cena, vem aquele pensamento que você teve torto. Então, realmente, a gente tem que se esforçar muito. Tem uma questão aqui que você coloca, que a técnica da autorreflexão de 5 horas. Quem não fez e quer fazer TENEPS, vale a pena, porque isso que a Kátia acabou de falar, nessa técnica aqui, mas vem assim com toda a clareza. Mostra assim para você, ó, lembra disso aqui assim? Sabe? Aconteceu isso com você. Lembra de fulano? Você foi arrogante com fulano. Lembra de ciclano? Mostra tudo, assim, com toda clareza. Essa técnica é fantástica. É por isso que a tendência da pessoa, assim, ao longo da prática da TENEPS, ela ir ficando mais, caindo na real, né? Na realidade consciencial que ela tem. A gente educora muito a realidade da gente. A gente, né? Tem muito auto-engano, muita autocorrupção. E é bem interessante quando vem alguém assim que tem uma outra amplitude nesse sentido. E a pessoa pega em coisas básicas, assim, são coisas simples, mas que você não tem como negar que aquilo ali é falta de cosmoética. Também bem, bem simples, né? Bem básica. Eu fico pensando, a gente não consegue ficar numa essa amostra grátis da autorreflexão de 5 horas, assim, à medida que vai entrando no horário, né, você vai ficando numa bolha cada vez mais sutil, assim, sutilizada. E aí a impressão que dá é que isso é uma amostra grátis da condição de você numa comunex mais avançada. Então, você não consegue ficar numa comunex muito mais avançada, porque
aquilo salta aos teus olhos, né? Porque não é ninguém que fala para você, aquilo vem na tua... É claro para você. Isso daí, né, Rosa? Você não é nenhum maniqueísmo, sabe? Quando eu falo assim, ó, lembra de fulano? Não é que alguém maniqueístamente venha me falar, lembra de fulano. Uhum. Aquilo vem na tua sua memória, na sua retromemória. Porque assim, é como então, se fosse incompatível com aquele incompatível com aquele óleo pensando. Isso também a gente vê nas dinâmicas, nos cursos de campo, na própria questão do setting consciência terápico, no holociclo, né? No holociclo, nossa. Tinha uma época, assim, você fica muito tempo lá dentro. Fica numa bolha, né? É como se ressaltasse aqueles pontos de sujeira na consciência, né? Tudo bem, gente? Vamos passar aqui. Ah, você quer fazer? Não, fala agora. Está escutando? Tá. Parafatologia. Sim. Segunda linha, o bloqueio zero. É, bloqueio zero é um verbete, né? E bloqueio zero significa a pessoa eliminar todos os tipos de bloqueio energético que ela possa vir a ter, sabe? Então é muito comum, assim, né? A pessoa comum, ela, o pré-serenão vulgar, ele é cheio de bloqueios energéticos. Isso que acaba gerando as doenças, os desequilíbrios, os problemas físicos mesmo, emocionais. E isso, se não for cuidado, tende a aumentar e é o que leva a pessoa a ter semipossessão, ter possessão, ficar ligada com um assediador, com os guias cegos, né? Porque esse contato acaba sendo energético. Então, para a pessoa ela conseguir fazer um bom acoplamento com o amparador, ela tem que estar mais limpinha, ela tem que estar mais desintoxicada energeticamente, ela tem que estar sem esses bloqueios. Tá? Vou passar agora para as perguntas do Tele Tertuliano, depois a gente volta para vocês. Tá? Na Fatologia, página 1, segunda linha, o que seriam as situações programadas evocadoras de consciências assediadoras do passado? Você faz uma retrospectiva na sua vida de tudo que causou desequilíbrio. E aí agora, antes de praticar TENEPS, você, de caso pensado, você vai em busca dessas situações ou de fatores desencadeantes, né, dessas situações e você vai ver o que acontece, se você já conseguiu superar ou não, tá certo? Então vamos supor que a pessoa... ela fica assediada quando ela discute com uma determinada pessoa. E ela pode ter, vamos supor, durante uma temporada, ou evitado essa pessoa, ou não querer falar de determinados assuntos para evitar essa problemática. Então, que tal você, de caso pensado, planejadamente, você provocar a situação e ver você já conseguiu de fato superar aquele estímulo ou aquilo ainda causa autodesassédio e acaba gerando heterassédio, tá certo? Então isso é uma coisa que você precisa consertar. Agora, se a pessoa quiser fazer isso de uma forma mais dinâmica, mais rápida, mais, digamos assim, direto no ponto, vale a pena ela fazer consciência terapia. Porque aí na consciência terapia, esses aspectos mal parados da personalidade vão vir à tona e se tiver consciência também envolvida, isso vai aparecer ali e vai ser mais fácil da pessoa se conscientizar dessa realidade e poder desenvolver técnicas, estratégias para lidar com isso quando acontecer na vida dela cotidiana. Porque o que acontece ali no setting da consciência terapia é ali é como se fosse uma amostra grátis, né, da nossa realidade cotidiana, tá certo? O que acontece ali é como se colocasse uma lente de aumento, um microscópio, e fica tudo mais visível, mais aparente, numa proporção maior. Mas é o que a gente enfrenta, como a gente se manifesta no dia a dia. Então, na argumentologia, página 16, no parágrafo otimizações. Primeiro item, amparador na agenda pessoal. Inclusão do amparador ao agendar compromissos. Esse item tem relação com a filosofia,
com a questão do tenepcentrismo. O que é tenepcentrismo? Tenepcentrismo foi um termo usado pelo professor Laênio Losch num artigo dele de um dos fóruns da TENEPS. E é justamente essa condição de quando a pessoa vai começar a TENEPS, ela realmente começar a colocar a TENEPS no centro da vida dela. Tá certo? Porque uma das condições de se começar a TENEPS, né, justamente a pessoa ela não ter mais nenhum sonho dourado de consumo, né, ela não querer ter algum desejo específico de algo que ela queira realizar. Então, para a pessoa que um dia ela quer chegar na condição de ofiexista, é muito importante, pouco a pouco, ela ir deixando a TENEPS tomar conta da vida dela. E esse item aí, o amparador na agenda pessoal, ele deveria ser um item que a pessoa deveria pensar antes de iniciar a prática da TENEPS. Então, significa assim, tudo que você for agendar de compromisso, você incluir o amparador e você pensar no amparador. Como é que fica o meu amparador, o meu futuro amparador na TENEPS nesse contexto? Tá certo? Isso vai contribuir para a minha TENEPS ou isso vai dar muito trabalho para os amparadores? Porque se a gente fizer uma boa reflexão, a gente vai ver que a gente dá muito trabalho, não é só para o amparador, não, é para muita gente. Entendeu? Para muita gente nossa, assim, que a gente tem mais contato. A gente dá trabalho. E para o amparador, então, isso tem que ser melhor considerado. Eu não sei se respondi, se não respondi, você pergunta de novo, mas é assim, você tem que ter mais critério. Para onde você vai, com quem você vai, os horários que você vai, o porquê que você vai. Algumas atividades você tem que eliminar da sua vida, como o colega falou ali, não tem mais espaço para alguns tipos de vícios, caprichos, né, modismos. Não dá. Então vamos supor, a pessoa quer começar a TENEPS, mas ela tem uma vida social muito, né, muito intensa. E ela marca a TENEPS justamente no horário que ela tem jantares, tem compromissos. Como é que faz? Então, a pessoa ela jogou o amparador na lixeira, não é verdade? Porque como é que você vai começar um compromisso da TENEPS se você não tem espaço na sua agenda, ou se você, toda hora, você tenta, né, burlar ali o horário da TENEPS em função dos compromissos que vão surgindo? Né? Então é a mesma coisa. É a mesma coisa da pessoa lá que tem um namorado, uma namorada, e no final de semana vai para a gandaia. Tá? Então, assim, uma analogia grosseira, mas é nessa linha daí. A pessoa ela tem um compromisso, mas ela não tem. Ainda no parágrafo otimizações, poderia falar também sobre o item 16, planejamento anual sem viagens? É o ideal, quando a pessoa vai começar o início da TENEPS, ela passar uma temporada sem viajar, né? Se isso for possível. Se ela tiver um trabalho profissional que exija que ela viaje muito, o ideal é ela não começar a TENEPS. Ou mesmo se ela tiver, né, uma agenda intensa de itinerâncias. Então, por exemplo, tem professores veteranos na Conscienciologia que eles eram doidos para começar a TENEPS. E o professor Valdo orientava-os assim, não, você viaja muito, você está cada hora num país diferente, numa cidade, você nem tem casa direito, como é que você quer começar a TENEPS? Tá certo? Então, a pessoa ela tem que estar numa fase da vida em que ela possa priorizar a TENEPS. E aí, esse planejamento anual é que muitas vezes a pessoa viaja porque ela quer fazer um turismo, quer visitar uma pessoa amiga, mas são viagens assim, sem compromisso sério. Ou mesmo que seja com compromisso sério, se viaja demais, o ideal é não começar a TENEPS. Em Fatologia, página 14, primeira linha, favor relatar sobre as autoavaliações e heteroavaliações. Eu acho que você já falou alguma coisa sobre isso. É, tem uma complementação aqui, Kátia. Isso daí tem relação com esse acid test antecipado. Então, sabe igual o carro que passa pelo test drive? Né? Aqui, sabe igual o astronauta, que eles passam por aqueles treinamentos artificiais antes de né, irem para um voo espacial? Fala, tem que ter uma complementação dessa pergunta. Por que muitas consciências não conseguem fazer tais análises com autenticidade? É, porque a tendência nossa é de dar autocorrupção,
não é verdade? Então, nós ainda temos muita questão do verniz social, da defesa da autoimagem, de querer parecer melhor do que de fato nós somos. Às vezes falta técnica, faltam recursos, falta treinamento para a pessoa conseguir ter essa autenticidade maior. Autocognição também, né? Conhecimento, padrões de comparação, experiências que a pessoa tenha passado que explicitem mais a realidade pessoal. Então, se ela não tem condições de responder um conscienciograma sozinho, que tal? Se inscreve num curso à distância, Conscienciograma Sem Drama, vem fazer os cursos da Conscius, ou vem participar de consciencioterapia, agora já tem vários locais do Brasil, né? E outros tipos assim, de avaliações que possam ser feitas por especialistas, que vai economizar tempo, energias, e a pessoa ela vai chegar ao ponto que ela precisa trabalhar o ponto crítico de modo mais rápido. Essa pergunta também já foi feita, mas aí se quiser dar uma outra abordagem. Na parafatologia, página 14, terceira linha, gostaria que relatasse sobre a manutenção da energia disponível à interassistência. Esse daqui é o seguinte, o professor Valdo que sempre fala, né? É preferível a pessoa ter 5% de energia todos os dias para poder disponibilizar para assistência, do que um dia ela tem 90, o outro 50, o outro 10, o outro 70. Então, a uniformidade energética ela é muito importante quando se trata da prática da TENEPS. Então, se a pessoa ainda tem um nível de estabilidade grande, seja instabilidade emocional, estabilidade psíquica, consequentemente, as energias dela sofrem alterações com uma certa regularidade. E isso daí precisa ser equalizado, tá certo? Porque senão vai dar muita variação quando ela começar a TENEPS. Um dia está cheia de energia, de disposição, no outro dia a pessoa está ali toda vampirizada, chupada. Então não tem nem nada para doar, ela que vai receber, ela que está precisando de assistência. Então aí seria uma regulação dessa energia para a pessoa estar sempre disponível para ter algo para doar. É igual o dinheiro, não tem pessoa que é desorganizada financeiramente? Uma hora a pessoa está cheia de dinheiro, outra hora não tem dinheiro para nada. Então como que ela vai emprestar, doar dinheiro para os outros se ela não consegue essa estabilidade financeira? Tem gente que tem pouquinho dinheiro, mas sempre que alguém precisa, ela está ali pronta para doar, né? Então é isso daí que a gente está querendo dizer com esse item. Seria bom, não, Kátia, você desenvolver um pouquinho aí sobre a técnica de trabalhar com a energia, o estado vibracional. O trabalho com as energias, bem lembrado, Luci, ele é muito importante para manter o bloqueio zero, manter o dinamismo do Holo Chakra, das energias, manter o equilíbrio consciencial. Agora, tem que ver se a pessoa também, como que funciona a pensenidade, porque se a pessoa tem um nível de pato-pensenidade muito alto, primeiro ela tem que consertar isso, senão ela vai trabalhar com as energias e aquilo ainda dá mais revertério em cima dela. Por isso que as auto e heteroavaliações são importantes, porque às vezes a pessoa não acha que ela é tão ruim assim, mas quando vem uma pessoa de fora, né, e faz essa heteroavaliação, ela pode ter surpresas, e ela vê que ela não é tão boa assim, não. Esse processo de energia com a pensinidade não organizada dá problema. Na interaciologia, página 15, terceira linha, poderia relatar a interação espaço mental livre, inspirações amparadoras? É muito importante a pessoa ela não ter pressa para começar a TENEPS, né? Às vezes a pessoa ela tem uma cabeça assim, que é um turbilhão de ideias, de preocupações, de pendentes para resolver. Então, isso daí vai dificultar muito assim, uma conexão mais próxima com a questão do amparo de função e as necessidades ali, as exigências da TENEPS. Então, quanto mais a pessoa ela tiver uma condição de fazer higiene mental, fazer higiene consciencial, e ela se organizar no sentido dela ter sempre esse espaço mental, essa disponibilidade, né, para
arquivar, para lidar com mais informações, isso daí vai ajudar muito na questão dessas inspirações de amparador. Então, se a pessoa ela está sempre muito ocupada mentalmente, não tem espaço para um amparador, tá certo? Então, ela tem que saber, assim, em alguns momentos, silenciar o pensamento. Ela ficar quieta do ponto de vista da pensenização. Isso daí o que pode ajudar é a técnica que a professora Rosa estava falando, das 5 horas de reflexão, o laboratório de mobilidade vígio, os laboratórios em geral. E o que a pessoa vê é que, num primeiro momento que ela realiza essas técnicas, vem todo o lixo mental que ela tem. Né? Então, tudo aquilo assim que ela está mexendo na vida diária, o que ela penseniza, assuntos que ela não fechou, aquilo tudo parece que no início é o que predomina. Com o tempo, isso vai sendo diluído, organizado, analisado, e a pessoa ela consegue entrar em questões mais avançadas e até muitas vezes gerar descoincidência e quem sabe até ativar o paracérebro, a holomemória, recuperação de cons. E isso daí vai ajudar ao amparador a ter uma melhor comunicação. Boa tarde. Eu gostaria de saber da verbetógrafa se ela poderia citar algumas condições necessárias à antecipação da TENEPS na fase preparatória da PROEX ou antes dos 35 anos. Acho que é possível ter essa antecipação quando a pessoa é uma consciência já muito madura. Na verdade, a gente pega até o próprio caso do professor Valdo. Toda a experiência dele, holobiográfica, de parapsiquismo, de interassistência, de resgate em baratrosfera. Então, isso daqui não se aplica para uma pessoa que seja um desperto profissional, um evoluciólogo. Então, tem que ver a relação o nível da escala evolutiva, a pessoa é um inversor, né? Qual foi o histórico da vida dela até aquele momento. Então, isso daqui, por isso que cada um tem que ver o seu caso, se avaliar e verificar também. Às vezes a pessoa ela tem uma PROEX que vai demandar uma infraestrutura energética e que a TENEPS pode ajudar nesse sentido. Às vezes a pessoa é mais jovem, não tem tanta experiência, mas ela já tem um nível de autossuficiência, já tem um nível de organização intrafísica. E tranquilamente ela pode antecipar a TENEPS e nem passar por essas otimizações aqui. Desde que eu fiz o meu primeiro curso de Conscienciologia em 2012, 2 ou 3 vezes por semana eu acordo sob um intenso processo de exteriorização de energia. O fluxo é tão intenso que nas primeiras experiências eu achava que iria pegar fogo nas roupas. No entanto, a sensação é muito agradável e eu tento fazer ao máximo para prolongá-la. Será que isso tem a ver com a minha qualificação para a TENEPS? Aí tem que ver, você já está pensando em fazer a TENEPS, você já preenche todos os requisitos do manual da TENEPS, né, para se tornar um tenepsista, ou seja, você é uma consim tenepsável. Agora, é muito importante a pessoa tomar a decisão de começar a TENEPS com base no autodiscernimento. Porque tem muita gente que começa a TENEPS porque começa a ter diferentes tipos de experiências energéticas e a pessoa interpreta isso como sendo um sinal para ela começar a TENEPS. E muitas vezes ela não tem nem os requisitos do manual da TENEPS, a vida dela ainda está meio de perna para o ar, ela não tem uma organização intrafísica razoável para praticar TENEPS. Professora Kátia, por favor, na sua opinião, quando a consim tenepsista pode se autodenominar como tenepsista avançado? Quais fenômenos são vivenciados nessa fase? O tempo de prática seria um pré-requisito ou não? Depende do nível evolutivo, né? Então, você está falando do quê? De um pré-serenão vulgar, né? De um desperto, de evoluciólogo. Agora, isso daí existem verbetes sobre o assunto, acho que vale a pena você ver.
tem um verbete que é sobre a questão da condição pré-OFIEX. Eu não sou uma tenepsista ainda veterana, então eu não tenho assim, condições de responder isso para você. Mas na enciclopédia tem vários verbetes sobre o assunto. Você também pode ler mais, né, artigos sobre tenepsistas veteranos nos anais dos fóruns, dos encontros de tenepsistas. E acho que isso daí é o que eu posso te falar no momento. Eu sou de Belo Horizonte, faço TENEPS há 5 meses e agora vou ter que mudar e não vou ter um quarto para fazer minha TENEPS. Não posso contar com a ajuda do meu marido, pelo fato de ele não conhecer Conscienciologia e achar tudo uma besteira. Minha ideia é, não vou deixar de fazer, mesmo que para isso eu tenha de fazer a TENEPS na minha cozinha. O que você acha? Observação, meu filho e filhos sabem que eu faço TENEPS, mas não se interessam pelo tema, ele acha que é loucura da minha cabeça. Olha, cozinha de fato não é um local ideal para fazer a TENEPS, né? Assim como o banheiro também não é recomendável, não é verdade? Então é aquela condição, você vai receber o amparador. O amparador é a mesma coisa de você receber um visitante ilustre na sua casa, né? Você não vai levar a pessoa para a cozinha, nem para o banheiro, nem para a área de serviço. Tem que ter um local propício. Então, eu acho que, de repente, o enfrentamento que você não fez de conversar antes com seu marido, você vai ter que fazer, tá certo? Porque eu acho que você vai ter que se posicionar, e mesmo que ele não entenda, não saiba o que é a Conscienciologia, eu acho que você vai ter que pensar assim, maneiras de mostrar para ele que isso está fazendo bem para você. Né? Será que não tem um horário que ele saia de casa regularmente, alguma coisa assim? Isso é bem pensado, né? Um horário que você esteja em casa, que ele esteja fora. E aí você possa fazer no quarto, né? Se ele trabalha, ele tem um horário que trabalha. Não sei também se coincide com o horário dela, também não sei. Tem que ver também a faixa etária, né? Porque ele pode ser aposentado, alguma coisa assim. Também não sei. Né? Mas com certeza, uma coisa que você não deve fazer é parar a TENEP. Você tem que continuar, tá certo? E isso daí, você ficando firme, qualquer coisa, faz a técnica da autorreflexão de 5 horas, que com certeza você vai ter algum tipo de inspiração. Né, de como resolver a situação. Alguma pergunta? Essa experiência de ter outras pessoas em casa, eu passei também, né? 3 filhos jovens, adolescentes, e aí eu chamei todo mundo na fase preparatória, conversei, falei o que era. E assim, a questão dos amiguinhos que às vezes iam para as festas e depois ficavam lá em casa no final de semana, vamos ver isso aí agora, nada de trazer bebida para casa. Então foram uma série de detalhes que eu fui conversando, esclarecendo, e demorou um tempo, né, para assim firmar isso. Mas também depois que eu comecei, eles compreenderam, era muito bacana assim. Às vezes, quando eu comecei a trabalhar muito cedo, eu comecei a fazer à noite, então eles ficavam bem silenciosos, cuidadosos, né? Uma está na TENEPS. Então, valeu a pena esse tempo de esclarecimento com as pessoas que estavam na casa. É, porque a TENEPS, ela vai ajustando tudo, né? Então, é interessante, assim, que a TENEPS não é algo à parte na vida só do tenepsista. A TENEPS, a tendência é ir organizando tudo, do tenepsista, do grupo karma, do entorno. Até tem aquela condição, né, que a Pilar está quietinha ali, né? Mas assim, a pessoa começa a fazer TENEPS num local e tudo na rua, no bairro, começa a melhorar. Então, isso faz parte da TENEPS, né? E até assim, as autossuperações que a pessoa precisa ter ali para manter a TENEPS, qualificar a TENEPS. Bem, bem interessante aí o seu depoimento. Eu acho que vale a pena essa preparação mesmo. Assim, eu conheci a técnica em, acho que foi em 1996. E achei super interessante, mas eu sabia que não era a minha hora ainda. Assim. Demorou um tempão. Né? Fui viver um porão lá meu, que estava debaixo do tapete. E depois aí eu me senti pronta. Quando você falou aqui a questão de
a da vida social intensa. Eu acho que depois que eu gastei tudo isso, que nada disse ia me fazer falta, eu fiquei avaliando, assim, é hora de começar. E não deu um contrafluxo dos 6 meses, porque eu acho que eu fiz tanta coisa antes, né? Preparei tanto, vasculhei tanto, que foi tranquilo. É por isso que TENEPS não pode ser assim, só uma fonte de curiosidade, né? Ih, quero fazer, vou conhecer, tá. Mas a pessoa não parou para pensar de fato no que ela está se metendo, né? Digamos assim, né? É sério, né? E se a gente for pensar agora com a questão da reurbanização do planeta, chegada das Conselhos, isso daí qualquer pessoa, né, que acompanha os noticiários, vê que tem uma necessidade enorme de assistência no planeta, né? Então isso também pode ajudar a pessoa a acelerar, amadurecer mais rápido e ela se colocar mais nessa posição de assistente, né? Deixar um pouco as carências de lado e arregaçar as mangas e começar a trabalhar. Então isso daí eu acho que é uma condição que pode também dinamizar e até... dinamizar as reciclagens que a pessoa precisa fazer se ela tiver também essa, digamos assim, ela se sentir responsável, né, com o que ela já recebeu na vida, com o curso intermissivo que ela fez, se ela tiver, com o fato dela ter encontrado as ideias da Conscienciologia, e ela vê, não posso deixar isso para amanhã, não, tenho que fazer alguma coisa logo, me preparar logo e começar a ter TENEPS logo, porque tem muita necessidade de assistência. Né? Posso? Kátia, por gentileza, em detalhismo, voluntariologia. Você pode ampliar um pouco? Então, para voluntariado, Luci, um dos exemplos é justamente a questão da TENEPS, né? E esse preparo diligente seria justamente a pessoa que ela vai tentar, dentro do possível, se preparar ao máximo para ela entrar nesse paravoluntariado mais preparada, com mais autoconfiança, mais organizada, tá certo? É a mesma coisa da pessoa que ela começa a voluntariar, mas a vida dela está toda desorganizada, aí daqui a pouco... ela começa a falhar, não vem, o serviço dela fica a desejar. Por quê? Porque ela não fez um preparo para aquela tarefa. Então, aqui seria a mesma condição, né, do ponto de vista desse voluntariado multidimensional, extrafísico, e que vai lidar com as consciências desequilibradas, precisando de assistência. Hoje de manhã, na mini tertúlia, foi comentado pelo professor a questão em que o voluntariado é a forma, né, vamos chamar assim, comunista, né, e está enquadrado nisso que você acabou de falar mesmo. Por quê? Porque quem tem vai oferecer para quem não tem ainda, né? Então é bem no sentido... figurado comunismo, né? E cabe exatamente isso aí. Quem está, no teu caso aí, defendendo o verbete, né, pré-tenepsista, de se preparar de uma forma tal para que possa oferecer o melhor que tem, né? Aqui, Luci, aquela condição, não importa o que aconteça na vida, a assistência não pode cair, tá certo? Então não importa, aconteceu isso, aconteceu aquilo, um morreu, ficou estrupiado, não importa. Fica lá firme, continua fazendo assistência. Então se a pessoa não pensar desse jeito, ela ainda não está preparada, tá certo? Então não importa o que aconteça, não importa o que venha contra, a pessoa tem que se manter firme ali na interassistência. E essa condição de começar a doar para quem não tem... é bem um princípio do para-direito. E tem muita relação, né, com a questão da pessoa assumir os para-deveres. A gente é bom para... nós somos muito bons para recebermos, para cobrarmos, para pedirmos. Mas e na hora da gente dar, doar, né, como é que a gente funciona? Então essa é uma oportunidade
porque existe uma liberdade enorme, né, da pessoa exercer esse paravoluntariado. Pode ser feito na casa dela, no horário que ela quer, nas condições que ela possui. Então, não tem desculpa, né? Até quem tem algum problema de locomoção, que não possa sair de casa, esse voluntariado ela pode fazer, né? Kátia, na crescendologia, o segundo, o crescendo otimista e impossível. Otimista, impossível, difícil, trabalhoso, corriqueiro. É, Keiko, aqui, né, é que se você for vendo, ó, justamente a dificuldade ela vai diminuindo, não é verdade? Então, aquela pessoa que acha assim, não, nossa, eu praticar TENEPS, impossível, eu ter uma UFIEX, impossível. Aí daqui a pouco ela começa a ver, não, até que impossível não é não, é difícil, né? Aí depois esse difícil ela vai ver, não, vai dar um pouco de trabalho, né? Mas ela vai se reciclando, vai se dedicando, vai melhorando, ela vê, ah, não, até que é uma coisa assim que... Fácil, corriqueiro. Fácil não é, né? Mas corriqueiro. É. Que é plausível e dá para a pessoa fazer no dia a dia. Isso, como é uma... É o paravoluntariado, como você colocou, né? É uma assistência multidimensional. No início, existe esse, justamente esse período de 6 meses de adaptação, porque a gente não aprendeu a fazer isso, né? Nenhuma escola, né? A gente não aprendeu. Então, no início, a gente vai ter que meio que encaixar, né, a TENEPS na nossa agenda, né, intrafísica, e depois, com o tempo, é que a TENEPS é que começa a organizar a nossa agenda, né, das outras atividades. Então, ele se torna o eixo, o principal, a partir dali é que começa a organizar todas as outras atividades da pessoa. Né? Isso se a pessoa se entrosar bem, né, Keiko? Porque, assim, se a pessoa tem um perfil muito controlador, às vezes ela tem dificuldade de dar esse espaço para o amparador e para o próprio contexto assistencial, né, fazer essa reorganização da vida dela, né? Então, assim, uma das condições assim de você ter facilidade para acoplar e até ter semi-possessão benigna com o amparador, com a Equipex, é justamente essa abrir mão, né, do controle, né? Isso daí, assim, epicons, veteranos e tenepsistas veteranos, eles também relatam isso, né? Quando são aquelas personalidades assim, que são muito acostumadas a comandar, liderar, direcionar, aí quando vão trabalhar com parapsiquismo, tem uma dificuldade. Mas, por outro lado, também, se a pessoa é muito submissa, também não consegue trabalhar ombro a ombro ali com o parador. Fica sempre esperando, né, alguma coisa e não faz o movimento proativo, né? Então, isso é interessante. Aqui na página 16, nas otimizações. Eu estava vendo aqui que tem o número 6 e 7. Código Pessoal de Cosmoética e Código Pessoal de Princípios. Qual é a diferença entre os dois? Porque o Código Pessoal de Cosmoética, ele é um código que normalmente a pessoa vai fazer para ela superar os trafares dela. Isso daí, o CARD hoje em dia já tem vários artigos, né, sobre o assunto, muitos até escritos pelo professor Everaldo Bergonzini, que está se dedicando bastante, né, ele tem até uma dinâmica que é cosmoético-terapia, uma coisa assim. E tem cursos também que estão sendo dados, não só em Foz, mas muitos professores itinerando para dar cursos em vários locais do Brasil sobre como elaborar o Código Pessoal de Cosmoética. Agora, o Código Pessoal de Princípios seria você estudar uma série de princípios. Tem um verbete, um artigo do professor Luiz Bonassi sobre 100 princípios evolutivos. Então, vale a pena dar uma olhada e a pessoa verificar o que ela já exerce na vida dela, né? Ela já adotou como princípio, e o que ela gostaria de ter como princípios norteadores ali da vida cotidiana. Então, são dois códigos assim diferentes, né? Tem até outros códigos na conscienciologia também que são sugeridos, mas eu acho que esses dois, eles são muito importantes. Então, por exemplo, esse dos princípios,
Você pode usar na hora que você for tomar grandes decisões, como você vai organizar a sua rotina, agendar seus compromissos, tratar de uma questão específica, lidar com o grupo karma, com situações de trabalho. E esse da cosmoética, aí ele já é bem personalizado, né? Esse daí já é feito todo um estudo de como a Consim funciona, e aí é elaborado esse código para ela não continuar errando e caindo naquelas mesmas ações ou pensanidades espúrias. Se eu lesse só as duas últimas palavras, entenderia bem. A autocosmoeticidade e a autoconsciencialidade. Aham, é, pois é. São bem explicativas, né? Gente, olha, o nosso tempo acabou, uma pena, né? A gente ficaria discutindo sobre esse assunto com a professora Kátia Aracaki muito mais tempo. A gente parabeniza você, Kátia, por esse verbete, por todos os outros que você já defendeu e por todos os outros que você ainda vai defender. A gente agradece a presença de todos vocês. O debate fica mais movimentado, né, com a presença de mais pessoas e com as perguntas que vocês fazem. Nós agradecemos também as perguntas dos teletertulianos e contamos com vocês todos, tertulianos e teletertulianos, nas próximas tertúlias. E passamos então para o nosso comercial. Obrigada. Na tertúlia de hoje nós tivemos 26 assinaturas no livro de presença, 14 perguntas presenciais e 24 perguntas online. Agora passamos aos nossos recados. Primeiro a Keiko vai falar sobre o completismo verbetográfico e em seguida a Marta sobre o curso Amizades Evolutivas. Boa tarde. Convite pessoal e intransferível do completismo verbetográfico. A relação dos neoverbetógrafos da Enciclopédia da Conscienciologia está incompleta, pois falta alguém muito importante para atingirmos a meta dos 500 enciclopedistas da Mega Gescom. Sabe quem é? Você. A Enciclopédia, em parceria com o CAF, convida você, ex-aluno ou ex-aluna do programa Verbetografia, a participar da atividade do completismo verbetográfico, um campo específico para a escrita de verbete. É atividade semanal com duração de 3 horas, destinada à redação dos verbetes, ainda necessitando de acabativa antes do envio à equipe de revisão da enciclopédia. Então, você que já iniciou, já fez o curso, programa Verbetografia, e está com alguma dificuldade, algum travão, né? Então, o completismo é o campo que você pode aproveitar para tirar as dúvidas com os professores. Não fique de fora. Realize a sua inclusão, auto-inclusão verbetográfica. Essa atividade acontece aos domingos, logo depois da tertúlia, das 14h30 às 17h30, na sala da Enciclo Sapiens, aqui atrás do tertuliário. As inscrições são realizadas na recepção do CAEC e pode ser por telefone 45-3525-2652 e também por e-mail caec@caec.org. Obrigada. Boa tarde. Compreenda como a qualificação das amizades pode dinamizar o seu desempenho evolutivo fazendo o curso Amizades Evolutivas, que será ministrado pelo professor Leonardo Schneider no próximo domingo, 23 de fevereiro, na sede da CIP, no Polo Discernimento. Temas que serão abordados: diferenças entre amizades evitáveis, comuns e evolutivas, responsabilidades evolutivas e interprisões grupocárnicas, identificação dos amigos evolutivos, curso intermissivo e múltiplas existências, retrocognições a partir do histórico pessoal. Mais informações pelo e-mail acip@acip.com ou pelo telefone 2102-1421, a partir das 15 horas. Obrigada. Teremos o verbete Vontade de Acertar, verbetógrafo, o professor Marcelo Pasculin, a especialidade Voliciologia.
Convidamos a todos a participarem, enviarem as suas perguntas. Muito obrigada. Boa tarde a todos.